O Atlético venceu, mas o Cruzeiro não deu chance, não. Foi a dívida. Primeiro gol de Mauro. Escolheu até o canto. Miltinho, zagueiro do Guarani, pega a bola dentro da área. É, mas foi com a mão. E o juiz viu. Pênalti. Tostão, bate do time. Cruzeiro 2, Guarani 0, placar final.